Bom dia a todos que nos acompanham em mais esse seminário do Observatório da Inovação e Competitividade, da USP. É, bom dia a todos que estão aqui conosco no auditório do IEA e também a quem nos acompanha pela internet. É, nós temos hoje conosco o professor Vanderlei Salvador Banhato, que é o coordenador da Agência USP de Inovação, portanto um tema de toda relevância para as atividades do observatório, e ele vai conversar conosco sobre as novas perspectivas da Agência USP de Inovação. O professor Banhato, ele concluiu o doutorado em física no MIT em 1987. E atualmente ele é professor titular do Instituto de Física de São Carlos, da USP, e coordenador da agência USP de inovação. Ele atua na área de física, com ênfase em física atômica e aplicativos de ótica na área de saúde. É membro titular da Academia Brasileira de Ciência, da Academia Paulista e do The Academy of Sciences for the Developing World. Possui cinco livros publicados e participa do corpo editorial de seis revistas internacionais. Ele é o um entusiasta da inovação tecnológica, tendo estimulado oito empresas spin-off na área de ótica e fotônica. Ele é responsável pelo programa Cepid-Fapesp e por um INCT do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação na área de ótica e fotônica. Coordena ainda diversos projetos de inovação sobre técnicas óticas de diagnóstico e tratamento do câncer. Como de hábito, nós teremos inicialmente uma apresentação de aproximadamente 45 minutos do professor Banhato e, na sequência, abriremos para perguntas por quem está nos acompanhando, tanto aqui no auditório, como por quem nos acompanha pela internet. Para quem está acompanhando o seminário pela internet, eu solicito que enviem as perguntas ao e-mail iearesponde.usp.br. Vou repetir. O e-mail para envio de perguntas é iearesponde.usp.br. E, de preferência, se vocês puderem nos encaminhar as respostas por e-mail antes do término da palestra, é importante para que a gente tenha certeza de ter tempo de recebê-las aqui e transmiti-las ao professor Banhato ainda durante o, o nosso debate. Muito obrigado professor. Eu que agradeço a oportunidade. Inovação tem essas coisas, a gente tem que usar absolutamente todas as oportunidades. Porque fazer inovação não é, é criar um, um, uma tarefa, né? uma única tarefa, mas é criar um ecossistema de tarefas onde você tem diferentes é, é, participantes. Porque você não faz inovação sem ciência básica boa. Você não faz inovação sem pessoas alertas à inovação e você não faz inovação se você não tiver um ambiente e é, infraestrutura, vamos dizer assim, que permita ao docente, ao pesquisador é, utilizar seu conhecimento para atingir uma inovação necessária. Então é um elenco de muitas coisas e uma delas é a cultura da inovação. E cultura se faz eh, ao longo de um tempo grande e todas as oportunidades é importante. Então eu agradeço eh, desde o início eh, a mais essa oportunidade de poder falar para vocês sobre a Agência USP de Inovação. O que eu vou fazer nessa apresentação breve é mostrar um pouquinho o que, que nós estamos planejando para a Agência USP de Inovação, quais são as ações que nós estamos tomando, alguns exemplos. É, que permita vocês entenderem um pouquinho qual é a filosofia que a agência tem hoje. Porque cada local, cada universidade, cada instituição que está preocupado com inovação tem que olhar um pouquinho as suas próprias características, o né? seu próprio perfil de atuação. Então, nós aqui na USP temos um perfil, temos competências para algumas coisas na área de inovação, então nós queremos ter certeza que essas coisas serão bem exploradas para que, de fato, Atingam o fim desejado, não é? que é suprir o mercado, suprir a sociedade com o novo, com o inovador. Muito bem. Então, eu atualmente sou coordenador da agência USP. A agência USP é uma, uma divisão criada na Universidade de São Paulo para se preocupar um pouquinho com a inovação tecnológica em todos os seus aspectos. Né? Então desde já eu quero dizer para vocês que a agência USP de inovação não é um escritório de patentes patente é um serviço que está ligado à inovação tecnológica mas tudo que ela não é é um escritório de patentes Aliás ela não é também um escritório de negócios entende quem procura agência de inovação ela pode dar todo o apoio para realizar negócios mas ela não é só isso é? Né? Então, dentro de uma universidade como é a USP, a agência tem que ter características que, ao meu ver, e o que eu vou falar para vocês é o meu próprio planejamento da agência, né? tem que ter uma abrangência um pouco mais geral do que ser uma prestadora de serviço apenas. Tá certo? Bom, só para conhecimento, a Universidade de São Paulo não é só localizada na cidade de São Paulo. Nós temos, de fato uma série de ramificações da Universidade de São Paulo em todo o estado de São Paulo, através dos vários campi da Universidade de São Paulo, e nós atuamos em todos. Então não pode ter território da Universidade de São Paulo onde a inovação não esteja presente no mesmo pé de igualdade que está aqui na capital. Embora na capital é o local, a sede da agência, ela tem que olhar a universidade de uma forma disseminada, senão ela não está cumprindo o seu papel de tratar a Universidade de São Paulo da forma que precisa com relação ao tópico de inovação. Então nós estamos em vários locais, estamos em Lorena, estamos em Pirassununga, estamos em Piracicaba, estamos em São Carlos, Bauru. Em todo local nós temos um elenco de atividade. Eu agora passeio por algum quando posso para nessas, nesses nossos polos de inovação. Mas todas as atividades que são feitas e organizadas, elas são replicadas para todos os locais. Então, nós estamos em toda a Universidade de São Paulo. Então, ela não é como a administração central, que está através das unidades e das coordenações. Nós estamos através do polo mesmo. Uma parte da agência está lá. Funcionários da agência estão lá. Muito bem. Bom... Inovação é uma coisa que ou você é inovador ou você não é. Mas a gente pode ajudar aqueles que são. Né? E pode tentar fazer aqueles que acham que não são se descobrir que são. Porque quando você está na universidade, quando você está realizando pesquisa e você não tem o prazer de ver o novo se transformar em algo útil e que gere riqueza e que gere solução para a sociedade, então alguma coisa está errada. Você deve estar no lugar errado. Todo cientista é, em princípio, um empreendedor. Não é isso? Então, ele, todo cientista é um empreendedor, só que, às vezes, faltam determinadas condições, faltam determinados, é, vamos dizer, condições de contorno que permitam a esse pesquisador extravasar o seu conhecimento, tornando ele, de fato, uma inovação tecnológica que termina de uma forma um pouco diferente do que aquela novidade que advém da pesquisa científica. A novidade da pesquisa científica, ela pode acabar numa revista, sendo amplamente divulgada. Isso satisfaz plenamente, né? Você está contribuindo para o avanço do conhecimento. Agora, a inovação, ela tem que ir além disso. Ela tem que contribuir com o avanço do conhecimento, mas tem que procurar tornar aquilo útil e aplicável de uma forma mais imediata possível. Tá certo? E para isso tem que ter condições. Tanto de agir dessa forma, como condições de contorno para absorver né? quando isso é gerado. Eu costumo dizer que inovação tecnológica numa universidade consiste em dois pontos. Deixar os pesquisadores em estado de alerta para que não percam oportunidade quando elas aparecerem. Então, se você deixar os seus pesquisadores num estado de alerta, de tal maneira que quando geram conhecimento são capazes de identificar o potencial daquilo e aplicar e transferir. Aí pronto, estamos realizando inovação tecnológica de altíssima qualidade. E isso acontece toda hora em todo laboratório, né? Essas oportunidades. Só que nem sempre os pesquisadores ou os estudantes ou os técnicos estão com o alerta necessário para identificar essa oportunidade. Então, se a gente conseguir fazer isso na Universidade de São Paulo, nós não teremos, nós teremos mais geração de tecnologia do que nós somos capazes, de fato, de administrar. Então a minha missão é um pouco essa: É fazer com que os cientistas estejam em estado de alerta para as oportunidades que aparecem. E isso aparece em todo lugar, em todas as áreas da ciência. Né? Desde as humanas até a, as... Passando pelas exatas, indo para as biológicas, isso está presente em todo o laboratório. Porque é intrínseco da ciência tentar procurar o novo. Só que, às vezes, você não está alerta para o novo que você descobriu como uma oportunidade de negócio, como uma oportunidade de resolver solução da sociedade, e assim por diante. Então, essa é a função principal da Agência USP de Inovação. Precisa ter um. Um coordenador, agência USP de inovação? É, eu realmente, no fundo do coração, acho que não. Acho que a universidade tem que chegar ao ponto que todo pesquisador é um coordenador de inovação. Né? Ele tem que ter apoio, ele tem que ter serviços à sua disposição, ele tem que ter uma infraestrutura capaz de absorver. Mas cada coordenador de pesquisa tem que ser um coordenador de inovação. Mas enquanto isso não chega, é bom ter alguém que vai organizando e vai provendo essa infraestrutura, esse sou eu. Então, no momento, o que eu estou fazendo na agência USP de inovação é tentando montar um elenco de atividades, que eu vou mostrar para vocês, que de fato deixam e tornam confortável a realização de inovação tecnológica por qualquer membro da comunidade USP. E, obviamente, quando você fala em inovação, ela não tá da USP para a USP, ela é da USP para a sociedade. Né? Em, vários, em, em vários, várias frentes da sociedade. É, então, o coordenador, eu no caso, estou procurando várias coisas. Uma delas é identificar a personalidade da inovação tecnológica na Universidade de São Paulo. Quer dizer, como ela é, o que são os entraves, quais são os. Os desafios que nós temos que enfrentar, não é isso? O que já existe que tem que ser amplificado, o que existe que não é bom tem que ser destruído ou eliminado. Então, esse é um pouco do que eu faço no dia a dia. Para isso eu não tenho nem que estar tá aqui, né? Só tenho que estar tá pensando, e eu faço muito isso. Estou tentando identificar todos os cantos e todas as ações da Universidade de São Paulo onde essas coisas podem se encaixar. Eu tenho uma coisa que eu combato desde que eu era estudante de pós-graduação, que é os vícios versus as virtudes. Porque no ambiente acadêmico essas coisas se confundem muito. Então eu costumo dizer que a inovação tem que ser um pouco cuidadosa, principalmente quem coordena ela, com relação aos vícios da inovação e com relação às virtudes da inovação. Então existem certos certas atividades da inovação que são que é realizada dentro da academia, que ela entra em certos ciclos viciosos. Você acha que faz inovação para alimentar alguma coisa, patentes, para os seus colegas lerem as patentes para depois ficar naquele ciclo. Esse é um dos vícios que obviamente não é sadio, não é? Agora existem outros vícios. A organização, a network de inovação já é comum, você criar networks entre as universidades, entre os NITS, entre os institutos. Entre... Então, eles passam a conversar só entre eles. E esquecem para que serve a inovação. Esse é outro ciclo vicioso da inovação. E que se pratica muito no Brasil porque falta clientes. Quando falta cliente, e você tem que mostrar, porque a mensagem hoje dos líderes da ciência e tecnologia desse país é faça inovação, você tem que mostrar que faz. Só que não tem escape aí você cria esses ciclos viciosos então isso tudo tem que ser combatido porque isso cria ineficiência não é isso cria uma falsa imagem do que é inovação dentro do ambiente acadêmico agora existe a parte virtuosa da inovação que é de fato né aquilo que eu falei o estado de alerta você preparar pessoas para serem geradores de tecnologia fora do ambiente universitário você preparar prof... Pessoas, e isso eu estou me referindo mais aos estudantes que estão em contato com os pesquisadores, que são capazes de sair e usarem essa enorme infraestrutura que nós criamos para assistir a sociedade que necessita disso. Não é? Uma outra virtude da inovação é você criar aqueles estudantes que vão ser geradores de emprego. Não é? Nós estamos num ponto que nós não podemos achar que nós só vamos fazer inovação para... É, Down Chemicals, para Braskem, para Embraer. Isso é muito importante fazer para eles, mas não só. Né? A proliferação da inovação vai acontecer com os spin-off, com as pequenas empresas que vão se transformar em grandes empresas daqui a um pouco. Então, nós temos que, de alguma maneira, alimentar o espírito empreendedor daqueles que vão ser geradores de emprego. Se todo mundo sair da Universidade de São Paulo e for procurar emprego nos noticiários da Folha de São Paulo, do Estado de São Paulo, no Jornal do Comércio, e assim por diante, nós vamos estar exatamente em, é, é, estagnados com relação à evolução do conhecimento e tudo aquilo que ele pode gerar. Então você vê, essa é uma parte virtuosa, é uma parte que a universidade não entende muito bem ainda. Como que eu vou gerar pessoas empreendedoras? Como que eu vou dar liberdade para eles? Como que o papel do mentor aparece nesse negócio? Como que o professor está junto nisso? Tudo isso é importante. Né? A gente às vezes se espelha em grandes instituições. Eu fiz meu doutorado no MIT há muito tempo atrás. Terminei meu doutorado em 1987. Num laboratório que já saiu seis prêmios Nobel. E de lá saiu pelo menos 50 empresas. E todo mundo fazendo ciência básica, física atômica e molecular. Impressionante, né? Você acha que você só vai produzir pessoas para academia? Dali saíram pessoas que alimentaram, inclusive, criaram é, softwares, criaram sistemas operacionais que hoje estão sendo empregados nas imagens aí de NMR. Isso naquela época. Né? Então lá era, era assim, decente. E recomendável o aluno esperto, a mente brilhante, capaz de contribuir para tudo: para a instituição, para a formação de pessoas e para a formação de empregos e riqueza. Então, esse é o espírito que a gente traz e que quer, de alguma maneira, contribuir. Isso tudo é cultural, isso tudo é no hábito, isso tudo está no dia a dia, e, portanto, obviamente, a gente tem que planejar e carregar ao longo, e quem vier depois carregar um pouco mais, e assim vai. Muito bem. Então, é, eu vou é, passar alguns slides que vocês vão entender um pouquinho o espírito que eu tenho em conduzir a agência USP de Inovação, que por sinal ela está vinculada à Pró-Reitoria de Pesquisa. Isso não é ruim, não importa quem ela esteja vinculada, desde que ela tenha a liberdade de atuar né, através de um planejamento que permita ter finalidades ter objetivos, desculpe, que atinjam um, um, um fim. Pô. Tem que... Entende? Nós temos que saber o que queremos. Nós não queremos dizer que só temos agência de inovação para poder dizer que a USP está preocupada com esta palavra. Né? Essa palavra está embebida. Eu não consigo ler uma folha do jornal hoje que não tenha a palavra inovação pelo menos cinco vezes. Tá em todo lugar. O Ministério mudou de nome. Não é mais Ministério de Ciência e Tecnologia. É Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação. Então a palavra está aí, né? Nós temos que agora fazer bom uso dela. Naquele né? provérbio chinês é é hora de negociar menos e agir mais, realizar mais. E nós temos que fazer isso. Mas tem uma característica, como nós estamos num ambiente e uma universidade pública, é importantíssimo lembrar para que serve a inovação aqui dentro. A inovação, ela serve para muitas coisas, mas não podemos esquecer que nós somos uma instituição 100% pública. E que o lucro com a inovação não tem que ser, nós não, nós não temos que fazer exatamente como as instituições internacionais que isso vai ser um adicional importante no seu budget. Não é? Se você vai lá em Princeton, se eles adicionarem 100 milhões no seu budget, isso faz uma diferença enorme. Nós não. Claro que a entrada de recursos permite outras realizações, mas o objetivo principal que nós temos agora é demonstrar que o conhecimento é capaz de chegar lá, resolvendo problemas, criando produtos e criando riqueza para a nação. Então, devido às características que a Universidade de São Paulo tem, nós temos que ser muito cuidadosos de quem é o nosso cliente e de como lidar com esse cliente. Quando existe um conhecimento. Às vezes é melhor você dar esse conhecimento para um grupo de estudantes que vão gerar uma empresa e que vai, mesmo que seja um conhecimento muito valioso, um novo fármaco, se não tem ninguém capaz de fazer aquilo, por que não estimular? Então, o que eu estou querendo dizer com isso não é que, se for possível, nós não temos que gerar recursos para a universidade com o conhecimento. Não, aliás, é isso que nós fazemos, né? Todos os projetos aqui são recursos que vêm para a universidade com o nosso conhecimento. Mas nós temos que pensar que o benefício final, não necessariamente, tem que ser o aumento do budget da universidade. Às vezes, um benefício para a sociedade, um benefício para o Estado, é uma coisa bem feita. Tá certo? Então a inovação, a gente tem que olhar um pouco essa característica. Quando a gente negociar o conhecimento... Ele tem que ser feito levando em conta determinadas condições de contorno que a sociedade brasileira, que a Universidade de São Paulo tem. Nós temos que incubar empresas? Claro que temos que incubar empresas, porque essa é a forma de hotelaria, essa é a forma de você manter a pessoa no ambiente por um período, não é? E dar a ele músculo suficiente para sair. Onde ele pode arriscar, ele pode testar, sob o auspícios de quem está aqui dentro da universidade. Principalmente numa fase que depende do fluxo de conhecimento, da troca de ideias. Essa é a fase de incubação que tem que estar, de alguma maneira, dentro da universidade. Mas é, nós não podemos imaginar que vamos aqui na Universidade de São Paulo realizar a inovação para dobrar o nosso budget. Ninguém vai dobrar 3,5 bilhões em menos de 100 anos. 3,5 bilhões é muito dinheiro, não tem instituição no exterior que recada nem 20% disso com todos os benefícios que pode ter com a empresa e tudo isso. Tá certo? Nós temos que alimentar a sociedade para que o nosso budget aumente através do aumento da produção na sociedade. E não apenas venda de commodities, porque o nosso estado, ele é muito bom em vender serviço. Então, para o estado de São Paulo, isso ainda é em especial importante. Para a cidade de São Paulo, muito mais importante. Né? Eu tenho que seminar muitas empresas de tecnologia nessa cidade para tirar um pouco esse encargo de, de mão de obra, esse encargo de infraestrutura e tudo isso. Bom, a, uma agência que está numa universidade como a Usp tem que também ter uma motivação educacional. Então as ações têm que formar a gente para essa área. Né? Então o, a agência, por exemplo, ela opera hoje. Com metade do seu staff com pessoas que são estagiários, estudantes de diversos locais. Faculdade de Direito, Faculdade de Administração. Isso é importante aumentar, pô, porque aí sim você tem essa faceta educacional que você está preenchendo. E eu acredito que o maior beneficiado com tudo que a gente faz na Universidade de São Paulo tem que ser a sociedade. Sociedade paulista, sociedade brasileira. Né? sociedade mundial, mas tem que ser benefícios que vão para lá e que o benefício, sim, vai ser uma fonte geradora de riqueza que uma parte dela pode voltar. Bem, essa aqui, na verdade, é uma visão, porque eu participei de alguns fóruns internacionais onde nós vamos lá para discutir o quanto cada instituição está conseguindo fazer de dinheiro e a melhor maneira de fazer dinheiro com a realização da inovação. Nós não estamos nesse estágio, não né? Nós não estamos nesse estado, nem tem cliente para tudo isso. Nós temos que criar os clientes. Quem sabe daqui 30 anos vamos estar? Se as empresas spin-off crescerem e serem grandes absorvedoras da tecnologia gerada. Se isso acontecer, certamente nós vamos ter clientes robustos, capazes de alimentar quem sabe uma fração do que nós precisamos. Muito bem. Aqui tem uma ideia que eh, eu elaborei sobre. Uh, o papel da universidade, isso está num capítulo de um livro do Sérgio Perucci, que está sendo publicado sobre inovação, uma sequência de entrevistas, onde nós entrevistamos cientistas, empresários que foram cientistas, empresários que nunca foram cientistas, e vimos qual é o conflito de ideias que tem. Né? Isso é uma coisa interessante, como o empresário vê a inovação da universidade e como o cientista vê a inovação da empresa. <laughs> Não é? Existem umas coisas antagônicas aí que é legal você observar. Mas é, eu tenho uma ideia, então eu vou pôr a minha, de como é o processo de inovação tecnológica e por que, que a universidade é importante. Não tem dúvida que a universidade é e sempre será um grande centro de promoção de ideias. O pessoal fala, eu escuto aí dirigentes de boas instituições de financiamento em ciência, dizendo, enquanto a inovação não tiver totalmente dentro da empresa... Nós não estamos no caminho certo. No mundo inteiro não está. Quem gera ideias, quem faz, as empresas estão de olho nas ideias. Aí ela pega a ideia que vem em geral da academia e transforma em inovação. Mas ela em si gera poucas ideias, ela é uma grande usuária de ideia. Né? Existem algumas instituições, no passado tínhamos mais, como é o caso do antigo Bell Labs, né? que mantinha instituto, institutos de pesquisa inteiro para gerar essas ideias e aproveitar algumas, mas hoje isso está em desuso. Na verdade, os departamentos de desenvolvimento e pesquisa das, das empresas, eles são verdadeiros hunters de ideias e transformação de ideias em produtos e, e, e conquista de mercado. Isso é que eles são, não é? Então, a universidade continua sendo um grande gerador de ideias. Então, eu criei duas escalas aqui de números e valores. Em cima temos números, embaixo temos valores. Então, é, tudo tem que começar com uma ideia, é óbvio. E aqui na Universidade de São Paulo a gente gera muitas ideias por dia. A cada minuto tem alguém tendo uma ideia. Né? Nós somos muitos, né? quase 100 mil pessoas pensando, tem que ter muita ideia. Mas, ideia é só ideia. Então, na, na escala dos números, se tudo começar com uma ideia, você pode tirar a foto, mas você pode também pegar a apresentação, que não tem problema. É, isso aqui eu estou pregando lá na agência USP de inovação. Né? Aí, claro, quando vier o um novo coordenador, ele rasga isso, joga fora e vem com uma nova ideia. Mas é assim que o processo é. Então, olhando esse diagrama, nós temos é, o seguinte. Aqui na escala de cima nós temos números e aqui valores daquilo que está lá em cima. Existe uma faixa que é a universidade e uma faixa que é a empresa, porque eu acredito que inovação ela tem que de alguma maneira chegar a quem produz, né? É, pode ser o próprio governo, você pode ter um processo novo lá. Eu estou vendo aí na televisão inovação do processo jurídico e tal, bacana. O próprio governo vai ser o grande usuário, mas tem que chegar lá. Então você tem Ideia. Você tem que ter um milhão de ideias para mais ou menos conseguir provar uns mil princípios dessas ideias. Nem toda ideia é uma boa ideia. Ideia é ideia. Bom, desses mil, às vezes cem, você consegue chegar a um protótipo. A ideia de provar princípio e fazer um protótipo é ir do, de você imaginar que aquela ideia funciona para a aplicação daquela ideia, né? Aí de protótipo para produto também é outro caminho. Daquele um milhão que evoluiu para mil, que evoluiu para cem, vai evoluir para dez. E na verdade tem um que chega lá no mercado. Esse aqui é o importante. O que chegou lá no mercado. Esse está disponível para a sociedade, esse gera riqueza. Esse gera solução. Agora, qual é o valor das coisas? Veja, aqui vale um milhão. Que unidades? Eu não sei, coloque a que você quiser. Dinars, dólares, euros. O valor é um milhão. O valor do produto, o produto é uma prom Quando o produto está na bancada da empresa, é só uma promessa. Ele vai ser um sucesso na hora que ele estiver no mercado e for bem sucedido no mercado. O protótipo é mil. Prova de princípios, dez. E a ideia é um. Por que, que eu criei essa escala? Porque às vezes a pessoa tem uma ideia que é patentear uma ideia. Ele nem sequer se preocupa em percorrer nada, porque às vezes as coisas caem do cavalinho aqui, ó. Você tem uma ideia e ela não serve para nada, tá certo? Aonde a universidade é boa? Aqui, porque quase todas essas podem ir para revista, mas muito poucas para o mercado. Então, a universidade é muito boa em percorrer essa parte aqui. E a empresa, bom. Ela deve ser boa, se for uma empresa bem sucedida, em fazer isso. <laughs> Muitas vezes não tem quem faz isso, ela vai lá e pega. Obviamente que isso aqui não são bordas bem definidas, né? São, são vamos dizer, é, áreas de atuação mais privilegiada de um setor ou de outro. Mas não tem ideia, não, não, não tem é, dúvida, desculpa, que uma ideia pode sair daqui e a própria empresa faz provas de princípio, e para isso existe hoje até mecanismos. Um PIP da FAPESP é isso. É a pessoa pegar, é você tentar esticar essa barra aqui da, da empresa. Sem tirar nenhuma barra da universidade. Ninguém quer substituir pesquisas aplicadas, né suprimindo as pesquisas básicas. Nenhum conhecimento cresce se não tiver alicerce. Isso não existe. A pesquisa básica nunca deve ser atenuada em prol da pesquisa aplicada. Nós temos que ter mais e mais pesquisa básica na universidade. Porque isso vai multiplicar por 10 aqui. E quem sabe vai multiplicar por 10 aqui. Não é? Muito bem. Então, esse é um diagrama que eu, de fato, sigo à risca. Né? Então, vou tentando ter ideias, provar princípios e carregar isso aí. Basicamente para colocar em palavras, né? Uma ideia é só uma ideia, não fique confuso com isso. Não vá lá me procurar na agência porque você tem uma ideia que é patentear aquela ideia. Não, chegue um pouquinho mais adiante. Aí sim, ela é algo que merece. Uma ideia mais uma prova de princípios, essa é uma grande promessa. Bom, aí já vale a pena apostar. Uma ideia mais uma prova de princípios mais um protótipo é uma grande possibilidade. Já passou até de ser promessa. Uma ideia, mais produto. Essa é uma oportunidade. Aí pronto. Aí os espertos estão alertas. E quando tem tudo isso, isso é o sucesso da inovação. Tá certo? A universidade não sabe e não vai saber nunca fazer o último passo. Todo o que a gente extravasa tem que atingir empresas que façam, sejam públicas ou não, que atuem no mercado. A universidade não vai ser nunca um grande escritório de negócios. Nunca vai ser. Tá certo? Mas vai ser o maior gerador de ideias que tem. Então, o que uma agência tem que fazer é tentar expandir aquelas barras e fazer as conexões. E tentar aumentar o número de coisas que chegam ao final. Bom, esse diagrama. Eu fiz quando fiz meu planejamento, ele dá uma ideia geral do que a agência faz. As minhas áreas de atuação são divididas, ou, desculpe, as ações que eu faço são divididas em eixos. Nós temos um eixo grande, o maior deles é para a comunidade acadêmica. Então, a comunidade universitária tem que receber todos os subsídios necessários para poder realizar a inovação. A agência é apenas um indutor. Ela não vai ter um laboratório de pesquisa. Ela pode ter, no melhor das hipóteses, uma sala de aula, como vocês vão ver, que é uma das coisas que eu estou tentando montar, que é a oficina da inovação. Que eu vou colocar, são 60 vagas, aluno de qualquer área pode ir lá com um projeto de inovação, recebe uma bancada e um kit. Salva-vidas, que é ou um microcomputador, ou um componente eletrônicos, o que ele solicitar no seu projeto. E ele tem seis meses para provar o princípio. Pô, eu tive uma ideia aqui, ó. Tá, eu tenho uma ideia de melhorar o, a irrigação lá na região de São Carlos. No que a sua ideia se baseia? Nisso, nisso. O que, que você precisa para aprovar? Eu preciso montar um programa. Tá bom. Então aqui é o curso, vale crédito, e você tem seis meses. É um grande laboratório onde cada aluno ou grupo de alunos tem uma bancada. Essa é a oficina de inovação, que o professor Cardoso, diretor da Poli, abraçou. Lá em São Carlos tem um outro grupo de professores que estão abraçando, então a gente espera montar duas oficinas de inovação. E fica, né? Isso é um pouquinho, é, porque a gente também olha e pensa que inovação é só gerenciamento. Todo mundo que vai fazer um curso de inovação é gerenciamento e inovação. Peraí, aí, quem executa isso? Onde está? Não é? Isso aqui é uma forma de você botar os alunos na prática da inovação, além do gerenciamento. Claro que é importante o gerenciamento. Mas eu acho que vocês são espertos o suficiente para entender que inovação não é só gerenciamento. Estou cansado de ver aqueles cursos preparando os empresários para inovação só com gerenciamento. Pô, o cara tem que aprender a ir para bancada também, pô. Senão não funciona não. Então aqui eu tenho uma série de atividades vai desde o apoio à propriedade intelectual. E quando eu disse que a agência não é essencialmente um escritório de patente, eu não quero dizer que não é importante você ter patente. Nós mesmo agora estamos lançando uma campanha, né? A melhor maneira de proteger o conhecimento inovativo é através da patente. Então nós vamos continuar prestando, mas não só isso. Nós estamos realizando dezenas de entrevistas semanais lá na agência, dando todo o apoio se alguém disser que está difícil tirar uma patente na Universidade de São Paulo hoje, vai tomar uma surra. Ou pelo menos um puxão de orelha. Porque nós temos os agentes atuando intensamente para retirar patentes. Todo o apoio, nós temos até escritórios externos contratados que ajudam a elaboração de um decente relatório de patente. E o docente não paga nada, nós pagamos tudo. Agora, é propriedade da universidade? Nós estamos entendendo assim, né? Que isso é propriedade da universidade. A cultura da inovação, ela é implementada através de muitas ações, semanas da propriedade intelectual, semana do, da inovação, semana... É, existe agora um curso que vai ser lançado a partir de agosto, um curso optativo, semipresencial, para qualquer aluno da universidade que queira fazer, é, sobre empreendedorismo no ambiente acadêmico, é através de videoaulas, e ele vem uma vez por mês, aos sábados, ele vem para São Paulo e tem a parte prática. Curso fantástico. O pessoal vai ter oportunidade de conversar com diretores do BNDES, FAPESP. Entendeu? Então, os estudantes de graduação tem que começar a entender desde cedo como é o processo. Como isso tem que quais são as possibilidades dele? Ele tem que ser o grande avaliador dele. Eu realizo muito identificação de perfil de competência então nós temos que saber o que, aonde e com quem. A demanda é muito grande de empresas. Se eu não conhecer quem é capaz de fazer o que dentro da universidade, fica difícil. É. É, estamos atuando muito em spin-off. Nós temos que tomar isso mais a sério, né? O aluno empreendedor, o aluno que quer sair daqui como líder, tentar ser um empresário, nós temos que fazer. Uma fração dos nossos alunos tem que fazer isso. E nós temos que criar mecanismos. Então, é com orgulho que eu digo que nós vamos, estamos fazendo as primeiras spin-off na área de petróleo e gás da Universidade de São Paulo. Se a Universidade de São Paulo vai entrar nessa área, não é só acadêmico, né? A gente sabe que é necessidade do país. Hoje nós não produzimos nem sequer as válvulas mais básicas dessas, dessa exploração. Os alunos têm que ir lá, par de controle e a poli tanto a engenharia química daqui como a civil são grandes potências para fazer isso e de fato já está acontecendo as primeiras spin-offs serão inauguradas agora no meio do ano com apoio enorme da Petrobras porque se não tiver isso nós só vamos deixar o nosso petróleo para os outros explorarem né então precisamos fazer isso e precisamos fazer isso em outras áreas mais frequentemente as incubadoras são essenciais nesse processo das spin off então nós estamos inclusive é, nos juntando ao CETEC para que ela seja o incubador oficial da Universidade de São Paulo, com um programa de governança e gestão adequado, moderno, onde de fato a infraestrutura da universidade apoia tudo aquilo que está acontecendo lá e acelera as spin-off a serem incubadas e saírem e se tornarem empresas maduras ou adultas. Eu acabei de falar do professor Cardoso, agora ele chegou lá. Bom, existe uma série, um elenco enorme de atividades que eu tenho feito aqui. Eu listei algumas. Com empresas, obviamente, nós temos que ter cooperação com elas. Como eu disse, a universidade é, hoje no Brasil, uma, a maior infraestrutura de pesquisa. Nenhuma empresa vai ter a infraestrutura que nós temos de uma forma ampla. Então, isso aqui tem que ser uma maneira de, de ser atrativo. Uma maneira de ter um influxo de recursos não é? e uma maneira de motivar alunos a participarem de projetos desde o início de interesse das empresas. Então, nós atuamos nesse eixo, é, realizando, facilitando projetos de cooperação. Novamente, eu desafio alguém para dizer que está esperando um ano o seu projeto de cooperação. Isso não está acontecendo mais. Tá? Os projetos estão ocorrendo de uma forma rápida, eficiente. Não é? E isso não se deve só à agência, obviamente. Se deve a uma reestruturação jurídica que a Universidade de São Paulo está passando. E que torna as coisas um pouco mais ágeis. Nós fazemos licenciamento. O que eu disse no início é que o licenciamento tem que ser feito com a devida cautela. Se vier um grupo de estudantes procurar um conhecimento da Universidade de São Paulo para começar uma empresa, eu fui lá numa. que hoje nós estamos fazendo a valoração da propriedade intelectual da Universidade de São Paulo com agentes externos. Então, vamos supor que eu tenho lá um conhecimento, uma patente que vale muito. Mas não tem ninguém interessado aqui. Existe um grupo de estudantes que está interessado. Aí eu vou chegar e falar não, está aqui, você tem que me dar aqui dois milhões de reais de início. Não é assim que funciona, né? Às vezes eu dou para ele. Não, está aqui. Ah, leva com troco. Ou às vezes fazemos um bom acordo, ó, você tem cinco anos para ver se isso aqui decola. Se decolar, em cinco anos voltamos a conversar. Ou em três? Depende. Não é? Então, é, o licenciamento aqui é feito, o valor da patente não é o valor nominal. Né? A gente está trabalhando mais nisso de uma forma um pouco mais madura, eu acho. É, os parques tecnológicos e as incubadoras. Isso constitui uma ação importante para a gente. Né? Os parques tecnológicos de todos os grandes ambientes USP estão acontecendo, Ribeirão Preto, vai acontecer, São Carlos já aconteceu também, vai acontecer Bauru, já está com uma programação, é, Piracicaba, São Paulo, temos que fazer acontecer na cidade de São Paulo e nós vamos ter que forçar para que aconteça que não é possível que a Universidade de São Paulo não tenha na sua vizinhança um grande ambiente tecnológico. Isso tem que estar aqui ao nosso lado, né? As pessoas têm que transitar com a perna, não com o metrô. Então tem que estar aqui ao lado e nós temos que trabalhar para isso. E nós temos é, tentado identificar, atender demanda de empresas com identificações, assim, é, com identificação de competências. Bom, e uma série de outras. Junto ao Estado, nós somos, na verdade, funcionários do Estado. O Estado nos mantém para que o Estado como um todo cresça. Ele entende que o conhecimento e a universidade não é mais apenas só geração de profissionais para o mercado de trabalho. É também uma atuação harmônica com as suas perspectivas de crescimento, com os seus projetos de crescimento. Então, nós estamos junto ao Estado. Toda vez que o Estado nos chama, ó, tem um grande centro da Boeing querendo vir para o Estado. Vamos lá, vamos procurar quem são os atores dentro da universidade que vão poder ajudar, tá certo? Então nós estamos atuando junto com o Estado. Toda empresa precisa de formação de recursos humanos levemente diferenciada. A universidade sabe fazer isso. Então nós queremos atuar em sintonia com o Estado de São Paulo. Porque nós somos uma instituição do Estado. Obviamente, isso não elimina nós trabalharmos em sintonia com o governo federal. Claro que não. Pelo contrário. Né? Nós queremos um país que seja igual ou melhor ao Estado de São Paulo. Isso seria o um sonho, né? Muito bem. Então, é, alguns workshops já estão sendo realizados. Ah, aqui eu tenho uma coisa interessante, que é a Casa Aberta, que nós realizamos com alunos da Poli, agora com o ICB... Com, e e tamo, vamos realizar com todas as unidades uma casa aberta. São convidados 30 estudantes ou estudantes e pesquisadores para virem na agência e a gente conversar um pouco e eles conhecerem quem são as pessoas na agência. Para que eles possam diretamente fazer uso. Muitos alunos da Universidade de São Paulo, a sua grande maioria, não sabem nem da existência da Agência USP Inovação. Claro que essas atividades educacionais que nós estamos promovendo. Tanto curso de empreendedorismo quanto é, casas abertas, oficinas de inovação. E o um milhão tem uma van que já tinha sido comprada, mas agora parece que alguém cancelou toda a compra. Aqueles negócios que para comprar um veículo a gente demora um ano. Mas vai ter a van da inovação e ela vai parar na frente das unidades e vai abrir o balcão e vai servir as pessoas. Essa é a parte de serviço que eu acho bacana. Levar o conhecimento, levar o serviço, já é difícil se movimentar aqui. Imagine-se para fazer uma patente, um aluno tem que para pegar o conhecimento, atravessar a cidade de São Paulo cinco vezes. Não, nós temos que estar nas unidades. E a maneira de fazer isso vai ser com essa van que já está pronta. Só falta a van. A concepção está toda feita. Uma outra coisa que nós estamos fazendo com as empresas é um curso junto com a Fiesp. Que vai ser inaugurado agora dia 31, quinta-feira, às 10 horas da manhã, lá no. É, eu chamo Palácio da Fiesp, mas é aquele prédio bonito na Avenida Paulista. Exatamente. É, e lá nós estamos fazendo um curso que também é semipresencial e que pre pretende é, preparar empresários, aqui não pode ser universitário, para carregarem projetos de inovação dentro das empresas. Para realizar esse curso, fiz uma programação muito interessante. Convênio com. A FINEP vai ter que estar junto. FAPESP. Anvisa. Tem muitos projetos com fármacos, com produtos voltados para a saúde. Se a Anvisa não tiver dando as instruções para a gente, a gente nunca chega lá. O projeto sai da bancada, a hora que vai virar produto, volta para a bancada. Tudo isso vai estar nesse curso. Então, é, na verdade, voltado para as empresas. E. Como eu acho que a nossa sociedade é o nosso melhor mercado? Eu acho mesmo. Então, de vez em quando, a gente identifica determinadas necessidades dentro da nossa sociedade e procura é, realizar ou motivar a inovação para atender aquela. Não só prover uma solução para problemas que sejam da saúde, transporte, educação, mas também já. Isso é mais ou menos assim como já tem um mercado a gente sabe que está lá o problema o cliente vai ser o Estado ah não tem problema é melhor o cliente o Estado ter como fornecedor uma empresa brasileira do que uma outra em algumas situações estratégicas a gente realiza programas especiais dependendo da necessidade que a gente vai ter agora eu acho que essa área de petróleo e gás vai precisar uma demanda grande é, e nós estamos trabalhando com isso Bom, então isso é um leque que mostra como que a gente irradia as atividades. E né? é... eu coloquei, já expliquei tudo isso para vocês, eu só estou colocando aqui, porque tem algumas coisas que eu quero salientar, uma delas é a Feira da Inovação. Bianualmente nós vamos fazer uma grande feira da inovação, onde nós vamos colocar os nossos parceiros, junto com os nossos grupos de pesquisa, numa exposição de alto nível. Tá certo? Porque nós realizamos congressos científicos, encontros de alto nível, com toda a polpa que, que demanda, que precisa, que, que não é isso, que merece. Agora nós vamos fazer a primeira-feira da, da inovação, que vai ser lá na este, na, na parte da Zona Leste. E vai ser, nós temos, já contra, estamos contratando a empresa, serão 150 é, espaços para exposição. Já temos 35 grupos de pesquisa inscritos. Se não me engano, 40 empresas. Mas acabamos de lançar. Alguém me disse que, se, que o espaço seria pouco. E eu disse: esse é o problema que eu quero enfrentar, né? Hora que os docentes tiverem o prazer de mostrar o seu potencial de inovação tecnológica. Já, com, já está confirmada na feira espaço de exposição da FAPESP, FINEP, UNESP, UNICAMP. Então, nós vamos criar um ambiente. Que de fato vamos trazer os parceiros, vamos promover atividades, vamos promover atividade subuniversitária ou pré-universitária, né? Os estudantes já têm que entrar olhando que a USP é isso. A USP não é só um bonito diploma e um nome, ela promove, ela cria perspectivas para aqueles que querem ser grandes empreendedores, né? Então, nós vamos ter essa feira, que acontece no final de agosto. Todos daqui vão receber convite. Quem não receber, é só mandar um e-mail vai receber. E eu espero que seja um evento grandioso, não para ele ser apenas um cartão de visita da inovação, mas para mostrar o valor que nós damos. A seriedade, sem comprometer a ciência básica. Nós não queremos comprometer a ciência básica nessa universidade, mas queremos dar valor também às chances de inovação tecnológica. Bom, eu acho a Olimpíada é uma atividade que já está ficando tradicional. Tivemos mais de 700 inscrições na última Olimpíada de Inovação. Né? Então, os alunos já estão querendo mostrar o que são capazes de fazer com inovação tecnológica. É, as bolsas de inovação. Né? Nós temos 150 bolsas. Que eu fiz um, uma programação de uso. Ao, pela primeira vez, o time USP de inovação. Porque existe muitos. É, eventos internacionais, que são Olimpíadas, vamos dizer. Entre aspas, né? Que são de inovação tecnológica. E o nosso time é formado sempre uma semana antes, e aí cata-se o que pode. Ninguém sabe quem vai pagar. Não, uma parte das bolsas é para selecionar as boas cabeças que fazem o time USP, porque se nós estivermos lá em Xangai, junto com Oxford, com Yale, com Berkeley. E a gente estiver no topo, aí nós estamos conquistando internacionalmente. Eu não acredito que a gente vai conquistar internacionalmente mandando 70 mil alunos trazendo de volta, passando três meses conhecendo um lugar. Certo? Nós vamos conquistar o mundo mostrando o que nós somos capazes. E eu acho que nós temos que estar presente sim, nesses eventos, mostrando as mentes que nós temos. Isso vai atrair estudante. Eu tenho realizado, como no meu grupo de pesquisa, é, workshops em diferentes países do norte da África, agora da América Latina, mostrando a pesquisa do nosso instituto. Isso eu estou atraindo um número de estudantes. Se a gente achar que americano vai vir fazer pós-doutoramento -doutora, é, aqui, é um ou outro. Mas o pessoal do Oriente, o pessoal da América Latina, os bons estudantes virão para cá se a gente mostrar o bom atrativo. Acho que a gente vai pegar uma grande relevância internacional é, assumindo o nosso papel na América Latina de liderança, o nosso papel no mundo árabe, o nosso papel no Oriente. A gente vai conquistar todo mundo. Nós temos hoje, lá em São Carlos, um número enorme de aplicações para pós-graduação de pessoas que vêm do Paquistão, é, das Filipinas, é, da Ásia em geral. Isso é muito bom pra gente. América Latina, óbvio, a USP sempre estava conquistando, mas nós temos que ser mais agressivo agora. Nós temos que aproveitar a oportunidade nossa, não é? Bom, e aí então tem todos esses elencos, esses são os elencos para a comunidade universitária, aqui estão alguns elencos. Eu só queria falar aqui do mapa do conhecimento. Nós temos que ter um portal decente onde as pessoas identificam quem é é capaz de fazer o quê. Não é? Nós não temos isso atualmente. Mas existe dados suficiente, né? Só que os dados estão cada um num, lo num local. A proritoria tem um banco de dados, o CNPq tem outro banco de dados, todo mundo tem um banco de dados, mas ninguém é capaz de achar a melhor competência para se fazer um colchão ortopédico nesse país. É uma, é uma demanda. O cara quer eu quero alguém que entenda de colchão. Tem. Por incrível que pareça, tem dentro da Universidade de São Paulo. Só que para achar é uma agulha no palheiro. No palheiro. Então, estou fazendo o um mapa de conhecimento. Ah, agora o Sebrae <coughs> Desculpa. ficou interessado, a Fiesp, então nós vamos fazer em conjunto. As outras coisas eu já havia falado. Aqui tem uma atividade pré-universitária que a gente quer fazer. E Então, eu estou me aliando à Poli, que faz aquela feira das engenharias. E nós vamos devagar introduzindo lá um, uma atividade. É do potencial de inovação tecnológica para os alunos que estão pretendendo entrar na Universidade de São Paulo. Aqui eu tenho um desafio, que é o docente empreendedor. É, para isso, a Maria Paula Dalari, que é advogada da agência USP. Ela, na verdade, é procuradora da Universidade de São Paulo, né? Mas ela está, no momento, atuando junto à agência para desenrolar os empecilhos jurídicos. E esse é um desafio. Se o mundo todo, o docente pode ter alguma atividade empreendedora, nós temos que achar receita para a Universidade de São Paulo. Mas eu sempre acho que empreendedorismo, inovação tecnológica, é algo que você faz além da sua docência normal. Algumas pessoas têm essa característica de além de fazer pesquisa, fazer o empreendedorismo. Então, essas pessoas nós temos que aplaudir e não crucificar. Então, vamos ver como esse desafio vai acontecer. Bom, e aí é, existe uma série de outras atividades que nós estamos realizando. Eu só queria lembrar de uma que anualmente eu vou identificar uma necessidade e vou tentar motivar a Universidade de São Paulo para se engajar nessa nessa. Esse ano, por exemplo, o slogan é tecendo a inovação, que é um apoio de inovação à indústria têxtil. A indústria têxtil brasileira, principalmente do estado de São Paulo, é uma das potências industriais do estado de São Paulo. Alguém me disse que é o setor terceiro setor que mais emprega mulheres no estado de São Paulo. Mas eles estão com um problema. Se a gente não entrar lá com inovação, então o presidente da Associação Brasileira das Indústrias Têxteis está junto conosco. Nós vamos fazer algo para tentar motivar a FINEP a fazer uma chamada especial, porque tem competência para isso. Né? então, o ano que vem já está eleito, junto com a BID, que é a parte médico-hospitalar, quer dizer, né? com a invasão asiática de instrumentos, será que a nossa indústria não pode inovar também determinadas coisas? Acho que pode. Com o apoio da universidade, iniciativas desse tipo, e mais outras, muitas, certamente nós vamos poder. Bom, isso são uma das coisas, sou o presidente da Anvisa, que pessoalmente, está se comprometendo em, em olhar os projetos de inovação dentro da Universidade de São Paulo com um olho diferente. Entendeu? Porque um projeto que nasceu na universidade tem determinados aspectos que ele já passou. Porque isso está um pouquinho na ética do cientista, né? Se a gente complementar um pouco isso mais, ele praticamente está pronto para sair, para se transformar numa transferência de tecnologia adequada. Bom, a casa aberta, já mostrei atuação junto ao governo. Essa aqui é a nossa visão. Você <laughs> está identificando aqui, né, o Rio TT. Isso aqui, você se identifica, Raia. Aqui é a nossa visão do Parque Tecnológico ali do lado, criada virtualmente, mas já está se materializando. A nossa van. E aí nós temos várias exemplos eu vou dar um exemplo do meu próprio grupo porque eu sou mais familiar né deveria dar outros já estou me preparando para dar outros onde a gente identifica uma necessidade vai lá e tenta resolver esse aqui é o caso do câncer né? o câncer principalmente o câncer de pele o câncer de pele nós temos hoje na sociedade brasileira em torno de 160 mil novos casos por ano do não melanoma e nós sabemos o que é fazer a cirurgia desses casos o sistema está saturado, as pessoas não conseguem hoje nem fazer biópsia. Então você tem que ter solução. Porque se a gente tiver que internar todo mundo, é, não dá. E nem dá para custear isso. É um problema social complicado. Com o aumento da vida média, com a expectativa de vida, desculpa, do cidadão, as, as probabilidades de é, incidência de câncer, principalmente de pele, ela aumenta assustadoramente. Né? Existe um cálculo que foi feito... A curva, quando você chega a 70 anos, ela tem uma inflexão e sobe assustadoramente. Probabilisticamente, sem sem levar em conta as causas que nós adicionamos, né? Os agentes iniciadores. Então, hoje nós temos 160, mas daqui a pouco nós vamos ter 250. Porque vocês sabem que, aliás, eu li uma reportagem muito interessante outro dia, eu tinha lido uma que o cidadão brasileiro que vai viver mais de 100 anos já nasceu, está entre nós. Aí eu li outro outro dia que essa é uma geração e que quem sabe essa geração vai morrer de, depois dos filhos porque está voltando alguns hábitos que a gente não queria que voltasse na nossa sociedade mais jovem, né? Então aí tem outro desafio para o governo: é né? como reverter esses vícios que levam a, uma, a um problema complicado. Mas de qualquer maneira, o câncer é um problema. E eu não vou mostrar aqui os dados, mas eu fiz uma pesquisa toda, porque isso aqui tem envolvimento do BNDES. É... Mas se você ver aqui, ó, o câncer é o único que cresce de uma forma muito além da linear. Né? Isso aqui é causa às mortes. A infecção diminuiu, significa que está bom, estamos né? com melhor saneamento, tudo isso. Claro, aparelho circulatório, mas está meio estabilizado. Agora, aliás, já existe o dado de 2008, só preciso colocar aqui. Mas o câncer está aqui. Ó. É o que mais cresce ultimamente. Né? E como que vai resolver isso aí? Bom, isso, claro, tem que ter políticas públicas, tudo isso, mas tem que ter tecnologia. E as tecnologias estão disponíveis. A Universidade de São Paulo publica trabalhos na área de ação de luz para identificar células cancerosas ou para eliminar células cancerosas. Nos últimos 20 anos, está tudo aí, está nos laboratórios. Se a gente promover, botar junto, a gente consegue fazer um grande programa. E esse programa foi feito, eu vou pular essas transparências, porque eu estou vendo que o meu tempo... É, essa é uma técnica muito interessante, que você pega um tumor, você coloca uma pomada ou um, injeta um medicamento, ilumina com uma luz apropriada e você mata ele na hora. Em horas aquilo vira uma massa morta que recupera e tal. É um procedimento que pode ser feito a nível ambulatorial. Daí vem a sua o seu atrativo para a solução de um problema social. Bom, ele tem vários aspectos desse problema, né? Esse aqui é um câncer, um tumor de pele que você resolveu em 20 minutos, e esse aqui é um que você foi adiando, a pessoa não tinha É o mesmo. Essa pessoa relata que começou com uma feridinha no canto na orelha. Então nós fizemos um programa. Fomos ao BNDES, o BNDES falou: não, eu banco esse programa. Arruma a empresa que faz o equipamento. Arrumamos a empresa, ela ganhou uma subvenção da FINEP. Bom, falta o medicamento fotossensível. Fomos lá com os grandes químicos da USP, alguns aposentados, falaram: Ah, tô, pô, eu tô querendo mesmo arrumar um lugar, alguma coisa para fazer. Tá lá, abriram uma empresa que é a primeira empresa do hemisfério sul que faz medicamentos fotossensíveis. E já de início fizeram melhor do que o europeu e o americano. Porque eles tinham lá um processo que era produzir pó mais fino, de maior incorporação às pomadas, ao medicamento. Fantástico. Em um ano já tem três medicamentos aprovados na Anvisa. Está na fase de aprovar as pomadas, porque aprovar o insumo é uma coisa, aprovar a pomada é outra, mas o insumo já está servindo para tratar 8 mil pessoas dentro do Brasil, para legitimar a tecnologia. Estamos montando 100 centros para tratar 8 mil pacientes. Aí isso vai dar um panorama do custo de tudo isso, não é? Que vai permitir incorporar essa tecnologia de forma, de fato, consagrada. Todo mundo participa. O tratamento é simples. Essa é a PDT Pharma de Ribeirão Preto. Na verdade, não é Ribeirão Preto, é. é cravinhos. É, isso aqui é só para você ter uma ideia como você identifica um tumor por fluorescência óptica. Isso vai ser uma boa ferramenta na mão dos médicos. Esse é o equipamento já aprovado, já sendo comercializado e já conquistou o CE. Tá certo? E deve estar tá para lá. O programa está sendo muito bem sucedido. E. O é, meu computador aqui está um pouquinho lento. A parte de controle microbiológico com técnicas óticas é outra identificação. Sabia que a gente pode matar todos os mosquitinhos da, da dengue com o sol? Se a gente fizer o, a mosquitinha fêmea, e para isso você faz o que eles chamam de armadilhas: tomar uma substância, na verdade, ela vai à base de sangue. Quando ela colocar os primeiros ovos, aquelas larvas estarão fotossensíveis. No primeiro raiar do Sol, elas morrem por uma ação fotodinâmica, que se chama oxidação causada pela luz. Tá certo? Obviamente, estamos tirando uma patente desse processo, mas o grande horizonte para isso chama-se malária na África. Tá certo? Então, é, são perfis que a gente pode identificar e ir atrás. Aqui eu ia mostrar alguns dados que mostram é, tudo que está sendo feito: descontaminação fotônica. É, equipamentos que já estão no mercado outros que não estão prova de princípios e a parte obviamente isso aqui é para tratamento de outras doenças HPV eu não vou me deter nessa parte é, e agora junto com uma empresa que nasceu no John Hopkins eles identificaram vieram aqui fizeram uma associação nós estaremos lançando o tratamento do câncer de colo de útero no méxico da mesma maneira que estamos fazendo câncer de pele aqui no Brasil, vai ser feito colo de útero no México. Já estamos no Paquistão, Argentina, Equador, Colômbia. E eu acho que isso é o que a universidade pode fazer muito bem. Você junta a competência da universidade com empresas, nós não temos que fazer equipamento. Nós temos que ajudar eles a fazerem o equipamento. Né? E isso tem que ser uma coisa bem transparente, bem permeável. No domínio, nas condições de contorno da Universidade de São Paulo. Se a gente fizer isso, inovação tecnológica vai ser um sucesso em todas as áreas. Bom, existem parcerias muitas aqui que eu ia mostrar com grandes empresas nacionais, que é o caso da Gnatus, que é a maior empresa nacional, aliás, é uma das maiores mundiais na área de odontologia, que está desenvolvendo técnicas interessantíssimas para descontaminação bucal, remoção de placas bacterianas. Bom, e aqui eu não podia deixar de mostrar, porque saiu no Jornal Nacional, né? Uma técnica que permite você tratar as micoses de unha. E. Bom. Que também vai ser um produto. Aliás, esse produto aqui vai sair já daqui a pouquinho. Que já está em plena negociação. E a empresa ajudou a desenvolver. Eu acredito muito em, em parcerias, né? Quer dizer, a empresa vem e ajuda a desenvolver. Porque aí ela ajuda a resolver parte dos problemas. Bom. Eu acho que eu estou voltando, será? Não. Isso dá um panorama, um exemplo, não é? é, do que a agência tem que fazer e o que nós pretendemos fazer. O coordenador não tem que ser para sempre, por, por isso que o diretor fica quatro anos. É porque a comunidade ela é diversa e rica. Então você tem que vir outro depois e fazer outras coisas, mudar aquilo que não deu certo. Colocar o seu planejamento e fazer as, e tomar as suas atividades. Agora é extremamente importante que a agência USP de inovação seja de fato um vínculo entre todas as unidades. Ela tem que ser um ligante entre unidades e tem que estar disponível nessa sua tarefa o tempo todo. Então acho que isso dá uma visão boa, um panorama bom da... Eu passei um pouquinho dos 40 minutos mas você devia ter me chamado a atenção você é que estava muito interessante né? é. bom de qualquer maneira eu agradeço a oportunidade de apresentar o planejamento e estou ah, aqui à disposição se alguém tiver alguma pergunta bom, muito obrigado professor eu acho que realmente foi foi muito interessante a sua apresentação nós aqui no, no seminários do Observatório da Inovação e Competitividade a gente procura trazer uma, um perfil variado de apresentadores, tanto pessoas da própria universidade, como pessoas de empresa e pessoas de órgãos de governo, porque o, grande, o nosso grande objetivo com os seminários é realmente promover o diálogo entre os diversos atores que precisam cooperar para que a gente consiga, no Brasil, ganhar relevância e se desenvolver em termos de inovação e competitividade. E eu acho que a sua apresentação aqui foi fundamental porque traz nela não só a questão da universidade, mas traz exatamente a importância de ter todos esses, esses diversos atores envolvidos e cooperando. Tá? É, a gente já tem uma pergunta aqui que chegou pela internet que eu vou ler logo na sequência. E mas antes disso eu acho que exatamente o senhor tocou num ponto que tem sido recorrente aqui nos nossos seminários e que costuma ser quando a gente teve algumas apresentações de pessoas vindas de empresa e que, em que se discute a questão da cooperação. Entre universidade e empresas nos processos de inovação, eles apontam com, como uma dificuldade, por isso eu gostaria que o senhor desenvolvesse um pouco. Tá? O senhor mencionou, por exemplo, que nesses processos de, eh, que, que estão em curso na Agência USP de Inovação, as patentes né, desenvolvidas são uma propriedade da universidade. Né? E a gente tem aqui algumas manifestações em seminários anteriores que trazem exatamente a discussão de que esse essa questão da propriedade intelectual quando se discute projetos de parceria entre empresas e universidades não não quando, universidade, quando é, é, é ah, só desculpe é, é um problema eu, eu vou propor só eu vou concluir vou ler a outra é, a pergunta também e o senhor comenta tudo na, na, na sequência enquanto isso eu anoto inscrições é, de outras questões tá só até por em função do, da organização do nosso tempo. né? É eu só eu, eu, eu acho que tem são questões que aparecem, que estão... Eu gostaria que o senhor desenvolvesse um pouco mais a sua forma de ver né? como é, quais são, como é que, da sua experiência, o senhor vê essa questão da propriedade intelectual na universidade, como é que isso tem sido no diálogo com empresas e em projetos de cooperação. É, um, é uma provocação, porque é uma coisa que tem aparecido recorrentemente. E nós recebemos também já uma pergunta da Paula Salomão, que é da... Engenharia da Universidade Federal de Juiz de Fora, mas que também é mestranda aqui da Engenharia de Produção da Poli, e ela pergunta é, o seguinte: quais os principais desafios para transformar ideias em produtos? Qual tipo de competência falta nesse sentido dentro da universidade? Ela escreve ainda: o senhor citou o empreendedorismo entre os alunos, qual a postura da agência. Com relação ao empreendedorismo entre os professores. Geração de spin-offs, por exemplo. É, então tem Bom, essas duas primeiras questões que eu peço que o senhor Enquanto isso, eu anoto inscrições aqui da plateia de quem tá. tiver questões. Bom, eu vou começar respondendo para Paula, aí de juiz de fora. É, é o seguinte, é, nós temos que gerar muitas ideias para chegar a alguns produtos no mercado. Isso ficou mais ou menos esclarecido. Agora, como que a gente pode implementar e aumentar a eficiência disso? Então deixa eu dizer para você que as ideias são, já são geradas na universidade, em qualquer ambiente universitário, em qualquer laboratório de pesquisa. O que falta, na verdade, é um pouco da atitude de quem está em contato com essas ideias em identificar potenciais aplicações. Então, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que, de alguma maneira, criar Mecanismos que vão permitir aos nossos pesquisadores estarem um pouco mais alerta. Né? Ele tem que estar num estado permanente de alerta para identificar essas ideias que podem, com grande probabilidade, percorrer aquele caminho que eu falei. Quando a gente tem essas pessoas no nosso elenco, aí claro que aumenta muito. A transformação de ideias em produtos. Porque as ideias estão aí. Né? Outro dia eu visitei ali a farmácia, quer dizer, bom, os caras têm lá uma ideia por minuto. A questão é, quando que ele canaliza essa ideia para esse fluxo que a gente quer para transformar em produto? Então, um, o que nós estamos fazendo é organizando atividades, palestras, etc., que tentam deixar os pesquisadores num estado mais alerta, né? Para essas possibilidades. Muitas vezes o pesquisador não tem que carregar todo aquele caminho. Muitas vezes ele só teve a ideia. Ou ele botou num artigo, alguém vai lá e pega a ideia e usa. Isso acontece toda hora. Certo? Mas existem ideias que ficam lá dentro da gaveta. Aliás, quando a gente publica um trabalho, é porque pelo menos três vezes o volume daquela pesquisa ficou em algum caderno, laboratório, em alguma gaveta. E ali muitas vezes tem as coisas que não deram certo para aquela pesquisa, mas mostraram princípios extremamente interessantes para outras aplicações. Então nós temos que, de alguma forma, trazer os nossos cientistas brilhantes para essa. para incorporar na sua rotina esse alerta. Então, eu, eu, essa é a forma que a gente tem de transformar mais ideias em produto. Se você for lá e fizer uma campanha dizer. Não, tenha ideias de produto. A gente vai, nós temos uma grande capacidade de entender um, alguma coisa que está no exterior e aplicar uma ideia. O Brasil ainda é muito pobre em sair de uma ideia e produzir algo que não existe em lugar nenhum do mundo. Nós somos muito pobres nisso. A gente não acredita muito na gente. Né? E aí que nós temos potencial para fazer. Nós temos que pegar a ideia e acreditar nelas e carregar. O que acontece muitas vezes, a pessoa já tem um produto e fala, ah, eu tenho uma forma alternativa de fazer e tal. A gente inclui isso no elenco de inovação. Mas o novo vai aparecer da semente nova. Né? Então, para ter novos frutos, nós temos que ter novas sementes. Senão não vai dar certo. E as, o grande elenco das atividades tenta começar a embutir na cabeça das pessoas esse tipo de rotina. Com relação à propriedade intelectual. É, em parceria, é, eu não vejo grandes problemas da maneira como que a gente está tá fazendo. Quando uma pesquisa é realizada em parceria com a Universidade de São Paulo, os, as propriedades intelectuais são também divididas igualmente, com o detalhe de que a empresa que financiou, obviamente, tem o privilégio de levar o resto todo se quiser. Então, é, na verdade, não existe um impedimento. O que existe é aqueles projetos de parceria que são totalmente sigilosos e totalmente de direito da empresa. Nós ainda não chegamos a esse ponto onde uma empresa chega aqui, contrata uma pesquisa, nós realizamos e entregamos de volta integralmente para ele. É, isso acontece no exterior. Na universidade, ainda não, porque nós temos que. Melhorar um pouco uma série de entendimentos. Principalmente porque nós entendemos que existe um grande investimento público na infraestrutura que foi criada. Então, para a gente dormir tranquilo, a gente quer proteger um pouquinho isso. Então, nós propomos essas parcerias da propriedade intelectual. Mas eu não conheço nenhuma empresa que veio aqui realizar um projeto. E que saiu uma patente e que depois ela disse não essa patente vai ficar comigo e não foi negociada adequadamente para a empresa, tá certo? Agora aí é onde entra a mesa de negociação. Mas a regra está estabelecida desde o início e a empresa sabe a empresa que cofinanciou uma pesquisa ela deve ter privilégios para a aquisição completa daquela propriedade intelectual. Isso acontece em muitos países europeus, né? A propriedade não é só da Universidade de São Paulo, ela é dividida. Agora, quando vem alguém aqui, compra um serviço, então não é uma pesquisa. Né? Ele não utilizou de fato, ele foi lá e comprou um serviço. Ele comprou, tá aqui, Professor Cardoso, me faça um ensaio nesse casco do navio. O professor Cardoso fez um ensaio no casco do navio, entregou para ele de novo. Isso é um serviço, uma consultoria, alguma coisa assim. Aí, dali saiu uma patente. Bom, aí a patente é da empresa. Ele pagou um serviço, levou um serviço. O problema é que quando você contrata uma pesquisa, você não está contratando um serviço. Você está contratando um complexo. Envolvendo estudantes, envolvendo tudo isso. Mas a agência tem que, de alguma forma, ser o fiador da empresa nesse caso. Tem que dar a garantia de que ela tem sim o privilégio. E isso nós estamos conseguindo fazer. Na hora de negociar, terminou a pesquisa, tem uma patente? Olha, eu, empresa, estou interessado em. Comprar essa parte aqui. Aquele é o melhor momento para comprar. Ela é barata. Tá certo? Se for uma empresa, dependendo da empresa, nós vamos até dar, mas tem que haver negociação. Às vezes pode ser uma coisa de interesse do Brasil. Nós temos só hoje a Embrapa, lá está fazendo uma revolução na agricultura. Mas nós sabemos o que todo mundo pode fazer. Pô. Nós somos um país de competência agrícola. Temos que adicionar a coisa lá. Temos que gerar patente. E temos que, às vezes, dar a patente. Oh, vamos dar aqui, ó. Essa empresa vai gerar um novo agrocontrolador que não é tóxico. Não podem chamar de agrotóxico. Seria ideal, né? Então, eu acho que tudo isso tem que acontecer e a agência tem que, vamos dizer, adquirir corpo e autonomia para poder lidar com isso. Eu acho que quem coordena uma agência de inovação tem que ter a confiabilidade de todos os pares, todos os diretores, todos os administradores da Universidade de São Paulo. Ainda não está assim, mas vai estar tá um dia. É. Acho, e só para deixar bem claro, quando eu fiz a referência a algumas manifestações que aconteceram aqui sobre essa questão, em nenhum momento foi algo específico em relação à USP, mas era sempre uma questão como um dos pontos na, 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 nas relações institucionais gerais entre empresas e universidades no Brasil que precisam ser bem trabalhados e tratados. E acho que a sua resposta mostra exatamente como a USP está se preparando para enfrentar essa questão e que tipo de resposta está procurando produzir para é. isso. Tá? É, eu não quero se pro lixo não mas esse é um ponto importante porque esse é um ponto de conexão nosso com o meio exterior uhum. e quando eu coloquei no início lá quem leva o lucro dos trabalhos um pouco tá isso imagine uma empresa nacional que veio aqui ajudou a desenvolver uma uma nova terapia para tratamento da é, osteoporose e vai lançar no mercado. Eu vou esfolar esse pessoal. Isso vai ser um benefício social. Então a gente tem que olhar essas coisas, uhum. tá certo? É, com, com mais do que um parâmetro. A gente tem duas inscrições aqui já, eu vou pedir que primeiro uma ali atrás, Rafael, e depois aqui na frente. É, é, três já. Eu vou pedir apenas que todos que forem apresentar as questões, vou pedir que os três apresentem já as questões, que, por favor, se identifiquem indicando nome e instituição de origem, porque isso é importante, principalmente porque a gente deixa depois o evento gravado e disponível no site do Observatório. É, Lucas, aluno de Medicina da USP. Professor, com relação a novas empresas saindo da universidade, próximo está o próximo tal fundos de investimento, Venture Capital, investidores anjos, principalmente com relação a Spin-Off? Olha, hoje existem muitos investidores de olho em spin-off. Nós temos, é, nós não temos ainda uma atividade regular para promover isso, porque eu acho que isso tem que vir em cooperação com uma incubadora, por exemplo. Né? Uma vez que a empresa foi constituída, existe a ideia, aí o investidor quer chegar. Então, nós temos recebido investidores, temos anunciado. No homepage da página, mas eu acho que a hora que a gente se incorporar de forma mais, vamos dizer, é, sistêmica à incubadora, aí nós vamos poder ter programas é, que vão de fato atrair muita gente. Porque nós somos procurados, hoje nós temos mais gente procurando para colocar dinheiro do que empresas para receber dinheiro. E nós temos que criar um ambiente adequado de conversa e avaliação. Porque eles querem ouvir a universidade. E eu tenho que estar preparado para dizer o risco que tem. E aí não adianta enganar, né? Eu vou enganar uma, duas, três, quatro, aí acabou. Então eu tenho que estar preparado para dar opinião baseada. Não, aqui é promissor porque a gente enxerga isso. Porque vai isso junto. Porque tem esse, tem esse mentor. Eu acredito muito nas spin off com a presença de um professor que é um mentor. Que é o cara que disponibilizou o seu laboratório para continuar a conversa com os garotos. Garotos que eu digo é porque são, em geral, recém-formados que vão fazer spin-off. Né? Velho não vai, não quer arriscar muito. Então os spin-off estão na mão dos recém-formados, seja a nível de graduação, pós-graduação. Não é? Então, é, tudo isso é, faz parte do nosso planejamento, que foi devidamente aprovado pelo reitor. Inclusive, o reitor aprovou. Que eu lançasse o programa Docente Empreendedor. Nós estamos preparando uma proposta que vai chegar às lideranças da universidade para se começar a discussão. Né? Porque esse é um tema que não dá para virar a cabeça cada vez que ele aparece. Tem que ser enfrentado. Sim ou não, mas tem que ser enfrentado. Né? Eu acho que o Brasil tem as pretensões que tem, ele tem que ser um pouco mais esperto naquilo que ele discute. Não é? Aquilo que você gasta o seu tempo tem tudo a ver com as suas pretensões. E, infelizmente, a universidade gasta muito tempo discutindo coisas que estão aquém das suas pretensões. Né? Então, é, eu vejo aqui agora a poli com gás e óleo. O mundo está falando mais do gás e óleo do que a Universidade de São Paulo. E o gás e óleo está aqui no litoral. Então, espera um pouquinho. Alguém vai ter que pegar e transformar isso numa discussão ampla na Universidade de São Paulo, porque todo mundo tem que contribuir, porque isso é o sucesso né? e a grande contribuição que nós podemos dar. E a agência tem que estar junto. Tanto é que dia 13 nós temos lá uma discussão para o lançamento das primeiras spin-offs nessa área. Bom, nós temos mais dois inscritos para as questões, por favor. Aqui é Fernando Landgraf, diretor de inovação do IPT. Eu queria parabenizar pelo trabalho e professor da Poli, perdão, professor <laughs> Sexta-feira do com meus alunos. Hoje de manhã, bom, é, e o, a pergunta que eu gostaria de fazer está é, ligado com essa, com uma vontade do IPT de estar trabalhando junto com a USP nessa direção da inovação e e a nossa preocupação no IPT, no sentido de, de definirmos para a inovação, definirmos quais, quais seriam os indicadores importantes para as, para as nossas áreas de inovação. Então, eu queria saber se, no caso da Agência de Inovação da USP, se, se vocês definiram já indicadores de desempenho da agência né? e, e se chegaram a discutir o benchmarking. Né? Quem é o quem é a, a melhor agência de inovação do planeta? Bom, uh, professor, Lenny Eu tenho que confessar com você que eu não estou muito preocupado em competir com as outras universidades. Eu sei que existe uma cultura da gente ter mais patente, mais. Eu estou preocupado em executar a inovação tecnológica na Universidade de São Paulo. Os indicativos de progresso que eu apresentei para o reitor é o seguinte: eu tenho um plano escrito. Com todas as atividades que eu estou realizando. Então, existe um planejamento que eu fiz para 2011, desculpe, 2012, 2013. Eu já estou há um ano na agência, já estou executando a maioria deles. Então, o meu grande indicativo de progresso vai ser colocar em prática todas as atividades que a agência se propôs. Obviamente que essas atividades, algumas serão. É, muito bem aproveitadas pela comunidade dentro e fora da USP, outras não, né? E como eu sou, eu não sou um gerente de inovação, mas eu sou um, um executor de inovação no meu laboratório. Né? Eu tenho muitas patentes já, muitos produtos com empresas e com tudo isso. E o que que eu posso dizer para você é que é, o maior sucesso, o maior indicativo nosso vai ser no futuro. Quanto que a gente conseguiu mudar a sociedade empresarial brasileira, colocando lá o conhecimento da Universidade de São Paulo, seja de forma direta ou indireta. Então, esse vai ser o maior indicativo. Agora, nós temos o número de patentes, ele dá uma reflexão para a gente. Mas eu sou. Eu, entendi, eu acho que a gente tem que conscientizar os pesquisadores que patentear é algo bom para proteger o seu, a sua propriedade intelectual. A agência tem que, de vez em quando, fazer uma avaliação. O que vale a pena manter e o que não vale. Nós temos hoje quase 800 patentes na vitrine. Tem que diminuir esse número. Tanto é que eu vou fazer uma exposição de patentes. As empresas virão. Eu tenho interesse nisso, eu tenho interesse naquilo. Aí nós vamos negociar e ver a melhor maneira de fazer. Porque a patente na prateleira, né? O que ela serve? Então, é. Agora, os indicativos, existe um elenco, a gente. Atividades, tudo isso que a gente realiza são indicativos. Mas eu acho que o melhor indicativo da minha gestão vai ser eu implementar as atividades e ver que inovação vai adiante, da mesma maneira que pesquisa vai adiante. Ninguém tem dúvida aqui que se eu destruir a reitoria, a pesquisa continua. Tem dúvida? Porque o potencial de pesquisa não está na administração da pesquisa, está em cada pesquisador. Não é verdade? A inovação tem que ser igual. pô. Se cair uma bomba na Avenida Brasil, acabar a agência de inovação, não tem problema. O pesquisador já sabe o que tem que fazer e continua. Entendeu? Esse é o grande indicativo. Não é? é então, é, agora, isso vai demorar uns anos, quem sabe algumas, alguns coordenadores passarão. Mas é, eu sou totalmente contra é, nós é, ficarmos naquela parte viciosa. Acho que você não estava presente quando eu falei. Da inovação tecnológica. E para terminar, eu acho que o IPT não existiria sem a Universidade de São Paulo. Portanto, nós já somos irmãos gêmeos. Não conectados é, é, através das funções fisiológicas, mas somos praticamente conectados fisicamente. É, e o Moringa sabe disso. E ele sabe que tudo isso que nós estamos tentando fazer. É porque nós temos que criar a ecologia da inovação. Eu Acho que essa é a palavra que eu devia. Fazer, fazer inovação tecnológica com responsabilidade social, porque o Brasil precisa. Miséria não é mais cabível. Tá certo? Se o conhecimento puder ajudar. Mas, por outro lado, o ecossistema de inovação tecnológica da Universidade de São Paulo tem que ser melhor definido. Não é? Para que não haja desastres ecológicos, no sentido da inovação. Então nós temos que trabalhar essa palavra, vamos dizer, esse conceito. E o IPT, pô, nós vamos montar um parque tecnológico ali. Eu não vejo o IPT fora de nenhuma iniciativa que a gente tenha na área de inovação tecnológica. Tanto é que eu sinto, eu sento com o, com o Moringa, periodicamente, chamo de Moringa para dizer que eu sou muito íntimo. Então, a gente senta junto, a gente, ele participa de uma série de decisões que nós estamos tomando na área de inovação. Professor Cardoso, por favor. Bom, primeiro, eu sou testemunha da agilização da agência nessas questões envolvendo os projetos, o processo de patente. Nossa, isso aí é, é, já foi citado no nosso, nos nossos colegiados essa agilização. Então, eu sou testemunha disso. Você comentou agora há pouco. Agora eu queria refletir um pouco com você, até pegar um conselhos eventualmente sobre isso, porque, sobretudo na graduação, a inovação na graduação. Com relação à pesquisa, nós temos nossos professores, temos seus laboratórios montados, tem lá uma orientação e alguém sênior se envolvendo naquilo, e é fácil você conversar com eles e tomar decisões. Com a graduação já não é a mesma coisa nós temos alunos que estão têm suas seus insights de criatividade e esse aluno muitas vezes não está fazendo uma iniciação científica ele tem uma ideia que ele colheu de alguma forma e está lá quer criar é então ele precisa de um ambiente para isso nós tivemos vários Só exemplos que... emblemáticos que saíram da escola politécnica e não convém citá-los aqui mas é, de alunos que fizeram empresas milionárias, o microfone o fizeram empresas milionárias e não estavam vinculados a laboratório algum. Não tava vínculo, não foram, não foi fruto da administração científica, não foi, não, quer dizer, é algo espontâneo, os alunos. A Poli é muito rica nessa questão de geração espontânea de grupos, de trabalho e tal, e essas ideias. Então, eu queria que você nos desse alguma... Visão, sobre um ambiente de inovação ligado à graduação, para que os nossos estudantes, além de ficar na escola estudando, recebendo lá o que é necessário para ser um engenheiro, mas é o professor cujo grupo de alunos saiu e formou uma empresa, mas precisa continuar com o apoio da, do mentor. Isso tem que ser, de alguma maneira, regularizado e permitido. Né? E disponibilizado. A infraestrutura para que aquilo cresça rapidamente. Sem comprometer o resto, obviamente. É, essa parte eu acho que vai ser mais fácil. Mas aí existe a outra parte. O docente que tem que ser parte, pelo menos por um período de uma empresa, para dar consistência e segurança para começar aquele negócio e ir adiante. Então são duas faces do mesmo problema que é o docente empreendedor. Agora, existe o docente que resolveu virar tempo parcial e ir para lá esse é um caso que já está resolvido eu estou pensando no docente cuja atividade na universidade é a coisa mais fundamental para viabilizar aquela empresa não é ele lá é ele está no seu laboratório continuando trabalhando esse é um caso que nós temos que resolver de uma forma mais clara e mais madura que eu acho que hoje a universidade já está em condição de discutir agora nós estamos encontrando barreiras, porque você tem o estatuto do funcionalismo público feito em 1968. E que a universidade segue a risca. Quem sabe nós não temos que repensar um pouquinho. Lá! Então nós já marcamos, inclusive, uma, uma entrevista com a Comissão de Ciência e Tecnologia da Assembleia Legislativa, através da deputada é, Leão, né? sobrenome é Leão. E estaremos indo a, a hora que nós tivermos com o quadro desenhado. Porque nós entendemos a universidade mais do que os deputados. Então nós temos que chegar lá e mostrar o quadro bem desenhado. E a Maria Paula está trabalhando intensamente em fazer é, desenhar o. Entende? Primeiro nós temos que desenhar o arcabouço e depois ir atrás. Mas isso tem que acontecer. Isso existe nas. Nós estamos entre as 100, todas aquelas que estão na nossa frente fazem isso no exterior. Então nós temos que estar lá junto fazendo isso de uma O problema todo é ausência de regras. Ou você fazer regra em cima de um caso. Isso tem que acabar. Nós temos um, não é? Nós temos um problema a ser resolvido, vamos resolver e não tentar resolver cada caso. Nós temos que resolver o todo. Mais uma vez, muito obrigada, professora. Acho que foi extremamente estimulante e rico o debate que o senhor nos trouxe aqui. Eu então, agradeço a sua presença e gostaria também de anunciar o nosso próximo seminário, que acontecerá na próxima semana, dia 4 de junho, sempre às 11 horas, e que nós teremos outro perfil de participante, com a presença do senhor Gilson Manfio, que é da Natura, gerente científico da Natura, Inovação e Tecnologia de Produtos. Vai, ele é também coordenador de um, de um dos grupos de trabalho da ANPEI, que trata exatamente da relação empresa e universidade. Então, sem dúvida, será uma, uma ocasião para aprofundar e, e tratar com uma outra ótica vários dos temas que o senhor abordou aqui hoje. Muito obrigada e espero todos na próxima semana também. Obrigado.